Luzão, pega isso aqui pra mim, por favor. Se eu não falar com você no celular é porque o pessoal vai vir aqui hoje, tá? O Bruno, esqueceu? O Bruno, as meninas estão fazendo isso. Tá bom? Te amo, te amo. Meu Deus. Luzão, pega aquela bolsinha verde do Luizinho lá em cima do armário, tá vendo? Bolsinha verde? É.